E agora vamos dar oportunidade com a EQD, EQEB, Valquíria Costa, da Federação Paraibana de Cursos Afro-Brasileiros, da Borborema. Meu bom dia. Como um dos cargos que eu tenho dentro da Casa do Candomblé, né, que recebi EQEB, no caso, um jazz zelador também dos orixás, eu sou mãe e filha, ao mesmo tempo que nasci dentro do orixá, eu convido o mestre Lepê para a gente louvar, né, Oxalá, que hoje é o dia dele, né, por isso o significado de todos os adeptos, né, e os mestres que estão aqui, Alorixá e mestre Lepê, estarmos de branco, né, que isso é uma significação maior. É uma homenagem a um dos maiores e mais respeitados orixás dentro do candomblé e de muitas etnias religiosas. Mestre Lepê, por favor, desça para aí. Ele vai ser convidado a tocar o atabaque em Jexá. E como o dia de Oxalá hoje, como eu já expliquei, né? Jexá. Ei, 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 lua, ei, que mamaju Oxalá, que mamaju Oxalá. Ei, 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 lua, ei, que mamaju Oxalá, que mamaju Oxalá. Ei, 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 lua, ei, que mamaju Oxalá. Que mamaju Oxalá, xexeu e babá, xexeu. É, e agora Oxum, que é a dona da minha cabeça. Certo? Oromimá, oromimaiô, oromimaiô, abatô. Maior do Oxum, que a gente só canta como está na rua, né? Os pedacinhos. Moromi maior, moromi majo. Moromi maior, yabador, eoreo, jo. Quando eu vejo a chuva, eu danço. Quando eu vejo a chuva, eu me alegro. Quando eu vejo a chuva, eu pulo como se eu fosse um milho de pipoca. Veja que coisa linda. Obrigada, mestre Lepê. É, na África, né, em alguns cantos, a chuva ela é escassa. E Oxum é a mãe renascimento, é a mãe água doce, é a mãe que mata sede, ela é a dona da maternidade, tá entendendo? Ela a significação de Oxum, certo? É a maternidade. Então, onde existe, né, a fertilidade, existe a vida. Então, onde existe a água doce, né, existe a vida. Então, em alguns cantos que a seca era drástica, né, se cantava e agradecia a chuva, se cantava a Oxum, né? Então, se presenteava a Oxum, né? Então, trazemos, né, da África essa herança e
é comum nas casas candomblés, né, a oferenda ao Oxum e também a Iemanjá. São as donas da água doce e a dona da água salgada. Bom, continuando, vamos à matéria. O assunto sobre a saúde da juventude, as relações de gêneros, a livre orientação afetiva sexual. Todos sabem, né, que a nossa religião, as nossas etnias religiosas, o candomblé, a umbanda, a mesa branca, a cartomancia, é um número enorme, né? Vou atropelar o Júnior. Então, um número enorme de pessoas, né, que são bissexuais, homossexuais, e existe a questão, certo, da discriminação. A maioria das nossas religiões, né, digo assim, a evangélica, a católica, e assim por diante, algumas que aqui me fogem o nome. Então, elas têm um certo recuo, né? Então, a nossa religião, ela não faz nenhum tipo, certo, de discriminação. Então, temos pais e mães distantes, né, que, no caso, lésbicas, e vocês sabem, a questão trabalhada em cima da religião é a dedicação para que todos esses espaços sejam abertos a toda e qualquer pessoas que necessitam da nossa religião. Somos uma religião que não vamos na casa de ninguém, né? Falando em miúdos, né? Eu aqui não vou me conter a textos. Então, somos uma religião que não vamos na casa de ninguém, não somos convidados, mas somos honrados em receber nossos visitantes. Então, a questão da religiosidade dentro da sexualidade, ela não se limita a determinar, certo, se o adepto, o simpatizante, ela seja dessa ou outra sexualidade. Então, não fazemos nenhum tipo de intervenção, certo? Nenhum tipo de conselho, a não ser o tratamento espiritual que cada pessoa procura a religião. Para tanto, né, temos a ética religiosa que nos permite fazer isso. E sobre a questão da saúde, trabalhamos na Federação dos Cultos Urbanos e Filosóficos do Estado da Paraíba a questão do HIV, né? A questão da prevenção, né, da AIDS e algumas doenças sexualmente transmissíveis. Então, não fazemos complô contra a camisinha, contra a questão do teste, né, para grávidas, e trabalhamos em comunidades carentes, né? A questão de termos mil casas de candomblé, umbanda, mesas brancas e etc e tal. Então, é um vasto conteúdo a se trabalhar, né? A primeira questão, certo, levantada dentro da nossa religião é o acesso à informação, é o acesso a estudo. É trazer o negro, é trazer a religião para dentro da escola. Porque sem o conhecimento, sem a educação, fica difícil passar o conhecimento aos adeptos, né? E fica difícil, tá entendendo, as pessoas entender o que se está se transmitindo. Então, a dificuldade em se falar do que se faz, ela é tanto quanto maior quanto a dificuldade de se exercer o que se tem. Porque o candomblé, a umbanda, muitos aqui, é dentro da sua casa, da sua casa para o quintal. Então, são os grupos que fazem parte dessa cidade e do interior, são milhares. Então, onde se canta o canto Oxum, onde se canta o canto a qualquer mestre. Então, é uma comunicação, é uma interação de cada qual. Então, se cadastrar toda essa população, certo, que se recua pelo não conhecimento e pela
pelo conhecimento em termos de religião, não. Mas o conhecimento em termos de lidar com a interação perante uma sociedade, perante a questão política, perante a questão, certo? Acadêmica, e não existe essa interação. Então, se recua pelo fato de ser uma religião discriminada. Porque o que é bonito são as igrejas, são isso, são aquilo, e a gente, como é que fica? Então, essa questão da religiosidade com relação à questão acadêmica, com relação à dificuldade de ter acesso, certo, às informações, à política, a tudo isso, isso é uma questão que a gente vem trabalhando há anos e anos a fio. E tudo isso engloba a nossa saúde. Engloba a saúde. O negro, ele precisa ser orientado desde criança. Eu tenho um exemplo dentro da minha casa. Eu tenho uma filha que ela nasceu dentro do candomblé. Ela nasceu amando o Oxum, que ela conhece. Um dia, na escola que ela estuda, em particular, foi aberta uma tese sobre a religiosidade e a cultura. Então, mamãe, eu estou precisando de uma guia de Oxum, de uma conta de Oxum, se leve. Precisa de roupa? Precisa de mais alguma coisa? Precisa fazer uma palestra? Não, meu professor vai adorar. Então, ela levou um Oxum, só disse, ah, conta de Oxum. E foi falar o que ela sabia. O professor perdeu o carro na escola. E ela foi disciplinada. Isso foi uma tristeza. Porque aonde se tem macumba, tem macumbeiro. Aonde se tem macumbeiro, tem coisa negativa. Então, Exu realmente é um orixá. Exu é um inquis que se deve ser respeitado. Não se deve nem falar pombagira isso, pombagira aquilo. Não. Se deve ter respeito e amor, determinação e compreensão. Não se fala daquele que não se conhece. Se respeita. Então, o que eu conheço, eu respeito. E aonde você não conhece, você respeita. Então, esse é o ponto crucial. Então, a questão da nossa religiosidade, a questão, certo? Da não perseguição da questão afetivo-sexual, certo? Das lésbicas, transformistas, gays, é uma questão que abrange todas as áreas da sociedade. Por isso que se luta tanto, né, para se defender as questões das prostitutas e a questão dos transexuais. Por que transexuais? Né? Por quê? Porque é uma questão, cada um tem livre-arbítrio de escolher a sua sexualidade. Na nossa religião, a gente não cria os filhos, certo? Longe dos transexuais, longe dos sapatão, das viagens. Não, cada um tem o seu livre-arbítrio. Eles são orientados para que se respeite a figura daquele pai santo que gosta do mesmo sexo que ele é, que a criança não entende. Se respeite. Existe a orientação para que o futuro, né, a preparação daquela criança seja respeitada, porque a opção por sexo é de cada qual. E englobando tudo isso, de acordo com os anos que eu tenho de sacerdotisa dentro do candomblé, eu descobri, fui descobrindo e criando um leque de conhecimentos, certo? E, gente, cada pessoa que nos procura, certo? As pessoas, os adeptos, que ficam sem entender o porquê de suas opções, o porquê das suas tendências, cada pessoa tem um anjo guarda chamado orixá. Ah, aquele rapaz, ele é muito interessante. Ele é um rapaz super engraçado. Gente, é uma pessoa que tem uma alma feminina, também como tem mulheres que têm alma masculina. Então, essa mistura de ideias, tá entendendo? É discriminado pela sociedade.
Então, instruímos nossas crianças. Temos um projeto, certo, de elaboração, ensinamento para o atabaque, para se trabalhar para o orixá, se cozinhar para o orixá, que o significado de toda essa dessa liturgia, esse projeto, né, ela fica restrita a cada casa de candomblé, a cada casa de umbanda. Nós temos as sacerdotisas, né, que trabalham exclusivamente com alimentação orixá. Então, não é permitido a pessoas que não têm o conhecimento para que se trabalhe sim dessa alimentação, que também é incluída no termo saúde. Porque está se alimentando o anjo de guarda, está se alimentando o orixá, está se alimentando a passagem para que o gira, o Exu, possa, certo, proteger de suas barreiras, abrir seus caminhos. Então, o alimento é saúde e é a significação de um bori, de um atabaque. Isso aqui tem vida para nós. Isso aqui é boriado. Isso se chama bori de saúde. Esse bori de saúde é o ponto fundamental de cada adepto, de cada iniciante, para que se possa ter a sua saúde material e possa se ter a sua concentração. Se falando sobre doenças, isso e aquilo, as impossibilidades. Ontem eu estava impossibilitada de me levantar de uma cama. E hoje eu estou aqui. Eu devo isso a quem? As minhas preces, aos orixás que eu tenho contato. Então, se existe uma mediunidade, se existe uma comunicação, existe um elo, existe um respeito. Todos nós devemos respeitar o invisível. Todos nós devemos respeitar ao grau e o cargo dos nossos antepassados, que a ele devemos esse conhecimento. A ele devemos nossa saúde. Então, a religião, ela trata do socioeconômico, ela trata do eu, de cada pessoa, ela respeita a participação de cada pessoa que vem a se tornar adepta à nossa religião. Ela não faz distinção de sexualidade e, pelo contrário, damos a liberdade, a livre liberdade de escolha e a livre liberdade de expressão. Então, nosso canto é a expressão. O bori de saúde faz parte dessa saúde. Então, se demar, foi procurado vários médicos. Então, a orientação, quando você chega à casa de candomblé, é um mestre, um rezador, você foi fazer os exames? Fiz. Você fez exame disso? Fizemos. Qual foi o resultado? Negativo, não deu nada. A última opção agora é a macumba. É ou não é? Vai se tratar a saúde espiritual e alimentar o corpo, a matéria, para isso se... Certo. Eu só tenho 5 minutos. Então, para isso que se trabalha. Então, está aqui a questão elaborada sobre a sexualidade, sobre a opção sexual de cada indivíduo, certo? Sobre o trabalho da nossa federação, que trabalha, porque eu tenho a oportunidade de estar aqui porque eu tive um grau de instrução, mas muitas pessoas que fazem parte dessa religião, elas se recuam por não ter um grau de instrução, por não se sentirem capazes de estar aqui e falar e defender. Para isso eu estou aqui, gente. Então, eu agradeço a atenção, certo? E entrego à mesa a minha palavra. Obrigada, Valquíria. Agora, para fechar a nossa rodada da nossa mesa, a orixá Maria Helena de Oliveira, mãe Leninha de João Pessoa. Gente, eu não sou de muitas palavras, peço desculpa a vocês, sou uma pessoa que fala muito pouco, tá? Sou uma pessoa tímida,
Então, eu vou falar muito pouco, né? Eu quero dizer para vocês que a nossa religião continua ainda muito criticada, ainda existe muito preconceito, tem muitas pessoas que é do santo, mas não assumem, tá? Não assumem por causa desse preconceito, tem medo. É, tem pessoas que têm medo de chegar num lugar e dizer assim, olha, eu sou de Candomblé, eu sou de Jurema, eu sou de Umbanda. Tem medo e eu gostaria muito que esse medo um dia acabasse. Porque eu estou falando de um caso, posso falar de vários, mas tem um que aconteceu na minha casa. De uma filha que já tem santo, benfeitoria de santo, mas o familiar dela não aceita. Já tem assim uns 6 anos de santo, mas a maioria da família não sabe. Porque ela é muito criticada, só o fato dela dizer assim, hoje eu vou para a casa do santo da minha mãe, hoje eu vou cultuar o meu santo. Vai e fica por lá mesmo. Tá? Começou assim, hoje eu estou melhor, hoje eu melhorou muito. Mas não comecei assim, vai e fica por lá mesmo. Mas como ela tinha que passar por essa, como se diz assim, passar por esse sacrifício, ela passou e hoje já está sendo mais aceita. Eu acho que isso não acontece só com ela, não. Acontece com muita gente ainda. Tá? Das pessoas, começa por dentro de casa mesmo. O pessoal de casa já não aceita, já criticam. Agora eu também vou falar uma coisa. Tem muita gente que não acredita no santo, porque dentro do nosso candomblé, infelizmente, ainda existe muita coisa errada. E as pessoas que não acreditam muito já se apegam desse lado, o lado negativo, para não se afirmarem. Mas eu tenho a esperança que um dia isso mude, né? Mude, porque dentro do candomblé a gente consegue saúde, paz e alegria, né? Não conseguimos riqueza, mas paz e alegria, com certeza a gente consegue. E saúde, em primeiro lugar. Que tem muita gente que tem um problema espiritual e sabe que lá na medicina ele não vai conseguir nada, mas vai insistir. Ele vai até o fim. Ele faz uma bateria de exame. Até receber os resultados, ele fica sofrendo. Só depois que ele recebe o resultado, que ele vê que não tem mais para onde correr, aí é que ele vai e chega à nossa casa de santo, né? E recebemos de braços abertos e vamos cuidar e cuidam através das ervas, né? Através do nosso conhecimento com as ervas, com as raízes, né? E aí cuidamos dessa pessoa e essa pessoa fica bem. Mas essa pessoa não vai ter coragem de chegar ali na frente e dizer assim, ó, eu fiquei boa lá na casa da menininha, me cuidei lá, fiz um tratamento espiritual e fiquei, eu estou bem hoje, graças a Deus estou bem, porque Marilene cuidou de mim. É muito difícil, gente. Não falam. Por quê? Porque ele vai falar, um acredita, dois, três não acredita, e aí fica esse medo. E eu gostaria muito que esse medo um dia acabasse, que as pessoas tivessem coragem de dizer assim, foi lá no barracão de Marilene, no barracão de José, de Pedro, de Maria, que eu consegui a minha saúde. Seria tão importante, né, gente? Seria muito importante. Não assim para fazer propaganda, mas assim porque aí já ia encorajar o outro irmão dele. Tem muita gente que tem medo de enfrentar o preconceito e aí seria uma forma de encorajá-lo. Mas infelizmente é assim. Mas a gente está com esperança de mudança e não podemos perder, não podemos de jeito nenhum perder a fé, né? E a fé move montanha. Gente, muito obrigada. Era só isso.